Apresentamos agora a cozinha do imóvel, toda ela projetada, com lava-louças, micro-ondas, fogão 4 queimadores, coifa com sucção e geladeira duplex com o congelador inferior. A área de serviço com pia inox e a lavadora de roupas lave seca. A dependência agora, armários e o banheiro da dependência. Uma visão geral agora da cozinha.